de assassinos profissionais. Então desde criança eu fui envenenado. Torturas ao extremo, criado por assassinos, e eu nasci pra matar. Como um monstro tão feio, o meu passo é só. Fala galera, quem fala é o Becker. Eu sou o Rafael e esse é o Dupla React. Esse canal experimenta onde desde 2016 a gente assiste vídeos no YouTube pra ver até onde vai a sanidade da mente humana consumindo esse tipo de conteúdo por tanto tempo. E o vídeo de hoje é o rap do Killua, dos 7 minutos. Aí, pode ser que em alguns momentos desse vídeo o Juan fique quadriculado. A gente tá tendo problemas de gravação aqui, mas melhor quadriculado que sem vídeo, né? Você não acha não? Não, eu acho que minha beleza vem sempre em primeiro lugar, tá bom? Como é que eu vou ficar assim com o quadriculado? Eita, caiu. Então o vídeo vai ficando por aí, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de deixar o like. Oi, já faz um tempo que saiu esse rap aqui, pouca gente vai ver. Se você tá vendo aí, deixa aquele likezão, comenta pra nós aí. Importante fazer react atrasado mesmo assim. Vocês são atrasados, mas a gente gosta dos 6, demorou pra gente ficar incentivado. E vamos ver esse bagulho aí. A parte 4 do capítulo 1 do Game Over Squad, o primeiro mangá original 7 minutos. Alguém que tá lendo isso aí pode falar pra nós se é bom, se recomenda? Os caras hyparam bastante esse bagulho lá no podcast que eles foram. E eu tava até deveras curioso. É, tem que ver a sinopse do mangá, né? Pois Esse é uma boa história. Caraca! Falou história, falou história. Os pais queriam que desde a infância aprendesse a matar. E aí? Sim, eu não sou como os outros meninos normais. Eu cresci numa família de assassinos profissionais. Então desde criança eu fui envenenado. Pro meu corpo criar resistência a veneno. Noites e mais noites sendo eletrocutado. Pra suportar torturas ao extremo, eu fugi. Eu não vou viver uma vida que eu não possa planejar. Se entrar no meu caminho, melhor cuidar dos outros. Fui criado por assassinos e eu nasci pra matar. Como um monstro tão feio, o meu passo é só. O meu nome é Killua. Fui criado por assassinos e eu nasci pra matar. Precisam me render, eles ficam incrédulos com o tamanho do meu poder. Parece um mistério, que eu nem quero ser caçador em série. Eles vieram porque tinham um sonho, eu vim porque eu tinha tédio. Manipulando meu corpo pra usá-lo como ar. Mais um passo e sinta amor. Meus dedos são mais rápidos que facas, arrancando corações como se não fosse nada. Família diz que matar é o meu destino, porque eu tenho alma de assassino. Pai, eu não quero mais matar, eu não quero viver mais sozinho. Eu quero achar o meu lugar e quero ter um amigo. Pai, bro, não quero. Mesmo não tem razão, não sou fantoche da escuridão que só matando sem satisfação. Tenho sangue, sou de que sou difícil não matar. Tô vivendo no limite, eu tenho que me controlar. Quem engolo decide me espelhar. Quero ter um sonho pra sonhar. Me cansei de viver sem objetivo pra alcançar. Mas eu mato você se nos meus amigos encostar. Ai, Você nossa, pode mano. até me prender e podem até me torturar. Mas quando eu sair daqui, nós vamos brincar. Dessa jogada de torturar, vamos brincar. Não é pra poucos, é pra poucos. Já ouviu a história Arrepios? que ao invés de brincar, os pais queriam que desde a infância aprendesse a matar. Sim, eu não sou como os outros. Não, como os outros normais. Eu cresci numa família de assassinos profissionais. Ei. Então desde criança eu fui envenenado. Pro meu corpo criar resistência a veneno. Noites e mais noites sendo eletrocutado. Pra suportar torturas ao extremo, eu fugi. Eu não vou viver uma vida que eu não possa planejar. Nossa, olha essa melodia. No meu caminho, melhor cuidar dos outros. Fui criado por assassinos e eu nasci pra matar. Como um monstro tão feio, o meu passo é só um rio. Você já se perguntou por que meu nome começar comigo. Mexa se você morre, cozinha que você morre. Faz barulho.
você morre. É fui criado por assassinos e eu nasci pra matar. E você morre. Acho que o que ganhou esse rap foi o beat, mano. O beat, sei lá, o gráfico do beat na hora que eles meio que explodia na voz, mas o beat continuava tranquilo, foi muito, tipo, deu muito pra perceber, tipo, esse bagulho de tortura, de... sei lá, mano, acho que ficou do timbre, tá ligado? Ficou no... Pesa, né, mano? Hero 8 Under, maldito safado. O cara tá em todo lugar, ele é bom. Ele sabe o que faz. Putz, a melodiazinha no final ali, deixando um tomzinho épico. Entendi porque esse aqui foi o mais visto do drop, né, mano? Uma volta, né? Os caras deixaram de primeira, ficou muito do bala. Achei foda, velho. E outra, como, além do rap bem montado do beat, ainda contar a história do garotão, né, velho? Então, tipo, ainda, além de tudo, informativo, é. Quando eu percebi, eu tava fora do som e prestando atenção na história. Eu tentava voltar pro som, porque é muito bem contado. Bom, o vídeo vai ficando por aí, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, não esquece de deixar o gostei. Se vocês não são inscritos, se inscreva. Se vocês quiserem mais do sétimo aqui no canal, não esquece de deixar nos comentários. E pra não perder mais nenhum vídeo, não esquece de ativar o sininho, mano. É isso, tá? Não esquece, não esquece. Não é à toa que sininho começa com sim. De sim. Vou me inscrever e ativar o sininho. Aí mandou bem no marketing. Eu falo, Rafael Marqueteiro, velho. Se você tem uma empresa